super maravilhosa. Porra, de nada. Não vem pra nada disso. Só gravando base pra... Seguinte, tô sabendo aí. Primeiro, boa noite pra todos vocês. Fiquem atentos porque... Brasil. Papai, eu te amo. Mas eu sou cruel. 4747472, a usina e o Borel. Compareceu na enfermaria para jogar sueca, tá ligado? Porque hoje é a final. A galera que não jogar hoje, semana que vem, não tem mais chance, porque semana que vem, com certeza, a etapa é do rap. Presente? Cadê a Gatixa? Tá presente, meu filho? Acho que é só... Cadê? Não tô vendo. Vamos fazer o seguinte... Tá lá fora? Vamos tocar. They're both them boys. Rosa.